Matheus Goulart da Silveira, vice-presidente de eventos da Associação Brasileira, e o senhor Vinícius de Abreu, gerente técnico de equinos da Supra, vão entregar o prêmio ao quarto colocado nesta classificatória gaúcha, na categoria dos machos, Feitiço Cavaleira. Este animal da Cabanha Perseverança, da Argentina, e que foi montado por Zeca Macedo, boxe de número 70, Feitiço Cavaleira. Box 70, Feitiço Cavaleira, 7,527. Média das andaduras, 14,317. Box 70. Feitiço Cavaleiro, por A.S. Marques, Oliver Té e Quilheiro do Vendara, criador Rafael Grimpaz e Eliano Sembarpaz, expositor Cabanha Perseverança, Argentina, o ginete José Fonseca Macedo. Fala aí. Um, dois. Alô. Tá bem baixo, ele falou. Baixo? Um, dois. Alô? Eu tô escutando. Não? Eu tô, ele tava escutando baixo. Tira de novo o cabo e conecta de novo. Então.
Alô, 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 alô. Média da figura 12. Concluída a prova do bote 70 e a média 10.417. Penalizado na primeira esbarrada por falta de velocidade. Vai ficar verado. Vai tentar no gol e dar uma visão aérea ali pra gente mostrar. Autorizados. Concluída a corrida.
Botas do box 70, cavalo gateado. Botas do box 81, o cavalo zaino. Trocando de lado. Autorizados. Deu. Notas do box 70, cavalo gateado. E a média 10.875. Notas do box 81, o cavalo zaino. E a média 11.563. Encerramos assim as provas da data de hoje. Convidamos a todos para o leilão. Já disputou paleteada, camperiada, morfologia? Ou seja, um animal experiente e que esteve na aberta, não classificou e agora veio aí. Nós já vamos acompanhando o box de número 70. O líder, Feitiço Cavaleira, campanha Perseverança da Argentina com o Zeca Macedo. Feitiço Cavaleira, este gateado é um filho de A.S. Malque, Sedutor T.E., Naquileiro Nuvem Rara, que descende de B.T. Padrijo do Junco. Importante a gente falar da campanha do Feitiço Cavaleira, né, Sandro? Bocal de Prata 2017, duas vezes quinto colocado no freio de ouro e também freio de alpaca na FIC 2018. Perfeito. Disputou aberta também. Exatamente. E agora vem para gaúcha. Exatamente. Não fez uma boa parte aí o Guerreiro do Rolador. O Feitiço Cavaleira, ele é um cavalo que funcionalmente é um cavalo de movimentos bonitos, porém ele tem uma certa dificuldade aí na hora da virada da vaca. Parece que ele dá sempre um galão a mais, deixa misturar, desorganiza aí o seu à parte, o Feitiço Cavaleiro. Fez 9.917 ontem na Mangueira, né? E a previsão é que, se repetir o desempenho, na Baiar deva subir bastante, o que fez a melhor andadura, né, anteontem. Exato. Vamos acompanhando a pechada então de Zeca Macedo e Feitiço Cavaleira. Este garanhão, aí frente aberta, aí que chegou no domingo na ponta, liderando os machos. Essa é a última prova de Mangueira deste domingo. Deu para um lado, 75, pouco, 2,75 e 1,7 de placa. Vamos para a segunda pechada. Tá aí. A segunda agora sim. Melhor do que a primeira. É melhor, tá aí, 9,5, 9,5 e 9. Agora sim, prova de líder. Cabanha Perseverança Argentina. Zeca Macedo, jinete freio de ouro, conduzindo Feitiço Cavaleira. Cabanha Perseverança, animal nascido na Cabanha Cavaleira. Então aproveito para mandar um abraço para o Rafael Grinvaz, para Eliane Sussenbach Vaz. Exatamente. Próximo concorrente. Chega o inverno e junto. Autorizado. Vamos lá então para Guerreiro do Rolador, que já tivemos a apresentação, e o Feitiço Cavaleiro, a média ficou do Guerreiro do Rolador? 14.500, ok. Feitiço Cavaleira vem aí com o Zeca Macedo, já com seus primeiros giros. Agora o segundo. Teve uma dificuldade um pouquinho, eu acho que ficou um pouco nítido aí no seu primeiro giro. Ele ficou devendo um pouco em relação da posição
de cabeça e de pescoço, ele torce um pouco a cabeça aí. Ele fez 10-8, fez ontem. Também deu uma pequena, vamos dizer assim, fez antecipada. Ele fez a melhor andadura ontem, 14.317 entre os machos. Fez bons movimentos na prova de percurso, né? E agora vai se encaminhando para o encerramento. O Feitiço Cavaleiro com uma boa parada. Box de número 70. É um cavalo que tem movimentos muito bonitos, bastante interessante. Porém, 70, ele apresenta alguma. Um cavalo já corrido já duas vezes, um cavalo conhecido funcionalmente. Porém, deixou um pouco a desejar nesse giro. E também em algumas esbarradas dele, que ele deu uma leve antecipada. Mas vamos aí aguardar as notas do Feitiço Cavaleiro. E muitas vezes essa antecipação não tem como o Genite controlar, né? Por mais que seja um craque, às vezes sim, mas às vezes é do momento do animal. O que acontece, né, Sandro? Esse animal, ele é tão... ele faz tanto aquele movimento que ele acaba achando que aquele movimento não é mais preciso. E ele é tão inteligente, ele é tão bom que ele prefere cortar o caminho. Olha aí, ó. Foi bem avaliado pelos jurados aí em torno foi dele. Foi penalizado por reações e antecipação ao comando. Reações e antecipação ao comando, como a gente havia comentado. São duas penalizações, por isso baixou para 10 de média. Exatamente. Maravilha. Nós vamos ter agora Jangadeiro da Maior, o Colorado na mão do Yuri Pescador Barbosa e o Zeca Macedo com Feitiço Cavaleiro Gatilho. Próxima dupla, box 67 e box Cavaleiro 70. Que liderou grande parte desta classificatória até o início desta autorizados. Manhã, inclusive apontado como um dos favoritos e que caiu, né? Mas tá na briga, tá todo mundo na briga aí, eles inclusive abrem, né, a faixa dos classificados. Vamos lá, vamos pra cima do novilho, vamos paleteando juntos, oitavo e sétimo colocados na categoria dos machos pra fazer uma prova pra arrancar a placa preta, vamos ver, é isso aí. Muito boa a corrida dos dois cavalos. Vai sair, eu não sei, não. Acho que eu tô aprendendo. Será que sai uma plaquinha preta daquela caixa? Concluída pra a mim corrida. Vai ser as 6 placas pretas, Sandro Fábio. Uma das melhores. Com 10 aí saindo da caixa. É uma das melhores. Notas do box 67, o cavalo colorado. Claro, se os jurados não notaram alguma coisa de diferente, a gente sabe que o nosso ângulo não é o mesmo. Olha aí, 7,5. Viu? 7,5, 7,5, 7,75. Porque deu penalização, exatamente. Exatamente. Notas ele do foi penalizado 70, por reações. Cavalo gateado. Olha aí, ó. Não foi 10, mas foi próximo. Mas ali, né? Exatamente. A gente não conseguiu. Pode ter sido até uma indocilidade ali na saída do brete, por conta do 67, da maior. Que ele teve aí, não que a nota dele não foi uma nota boa, foi uma nota boa, porém pelo nível da corrida que se apresentou, talvez a gente, pelo calor da emoção, a gente tinha achado que ele tinha tirado mais nota, mas os jurados brilhantemente perceberam alguma coisa de errado, enfim, e foi bem avaliado aí o Jangadeiro da Maior. Vamos para mais uma corrida agora de Jangadeiro da Maior e Feitiço Cavaleira. É a luta pelas vagas, né? Primeiro pelas vagas, depois, quem sabe, um pódio e o sonho de um título. Provão de novo. Vamos ver a volta. A ida foi boníssima. Vamos ver a volta. O Zeca chegou primeiro, né? Com concluindo a corrida. Feitiço Cavaleira. Pouquinho atrás. O Jangadeiro da Maior. Você cumprimenta aí. Notas do box 67, trabalho nessa cavalo colorado. Todo. Vamos aguardar aí as notas, primeiramente do Jangadeiro da Maior. Penalizado por reações e a média 14.583 para o Jangadeiro da Maior. Notas do box 70, cavalo gateado. O gateado na mão do Zeca. 8 e 8. Também praticamente definindo a sua classificação. 17.333. E esse é um cavalo que tem muito a crescer ainda, né? Que é um cavalo bifinalista do freio. Um cavalo que foi bocal de prata já. Foi duas vezes quinto lugar no freio. Beliscou ali. Teve botou a mão no metal. Hoje, né? Exatamente. Não teve um bom desempenho ali, mas é um cavalo que tem bastante... E que pode ser corrigido, né? Exato, com certeza. Tem um grande genete, tem genética, tem... Enfim.
Olha aí, Sander Faveiro. Feitiço Cavaleiro até o momento assume a primeira colocação até o momento, claro.